E daí, galerinha, belezinha? Bad Bunny aqui do mundo 695. Vamos fazer um Hidden Run today. Vamos atacar alguém aqui nesse, nesse Void War. O problema é do, do. Desse Void War que eu tava aqui olhando antes. Tem muito castelo aqui já com escudo, né? Então tá um pouco difícil aqui de achar aqui um, um castelo sem escudo. Então vamos fazer uma estratégia diferente, né? Eu tenho aqui um menino com mil Vamos fazer uma estratégia diferente. Vamos teletransportar o nosso castelo aqui. Vamos achar um lugar para mandar as tropas. Não precisa ser muito longe. Espera aí. Vamos achar aqui uma mira para a gente mandar as tropas aqui para fazer um Royal Challenge. né? Primeiramente, manhãzinha vamos atacar o monstro. E a gente vai escolher a nossa formação. Vou pegar todos os meus anjos. Certo? Vamos pegar todos os anjos. Vamos pegar aqui uma 90 mil de, de linha de frente. Aqui é ah, o um anjo Aí um ataque desse tipo aqui Vamos usar a cavalaria? Não, não vamos Então vou mandar aqui Vou pegar aqui, vou mandar um Royal Challenge para mandar todas as minhas tropas Aí, vou recorrer Aqui o a, Os nossos As nossas tropas E vamos fazer um ataque Aqui, eu vim aqui, eu acabei de ver um aqui, né Que Tinha oito mil aqui Vamos ver aqui onde é que a gente tá Então a gente vai pro lado direito não vai nem ser SOS nem nada, vamos mandar na boa mesmo, tem aqui um 8000 e esse aqui tem o quê? 10.000. Né? Vamos, no... vamos no 10.000. Ok. Vamos dar, dar um speed fraquinho. Não tem muito, uh... tem muito não, né? Se, se tem alguma coisa, vamos pegar, talvez pegar um reforço. talvez não tenha nada dentro, com certeza não tem nada dentro, né? Então, a dif... o ruim do, do, dos Void aqui agora é que é muito chill, então o pessoal não deixa nada sem chill, né? O, os mundos, quanto mais velhos o mundo, mais antigo, mais o pessoal é preparado, né? Mais chill, né? Mais parado os caras têm, então fica um pouco difícil aí. Então, estão mandando as nossas tropas lá fazer aquele Royal Challenge, mas não estou achando que vai dar nada aqui, não, hein? Então, não tinha nada nesse ataque que a gente fez aqui, não deu nada, como sempre. Vamos ver se a gente consegue fazer um ataque ou fazer um ataque pequenininho aqui nessas, nessas fazendas. Talvez a gente encontre alguma coisa nessas fazendas, talvez, né? Vamos dar um escala aí, vamos dar um escala aqui, dar um aí. Já vamos deixar todo mundo bravo. Vou atacar a bandeira também, porque eu gosto de atacar a bandeira para deixar os caras pé da vida certo vamos ver se vem um reforço pelo menos aí para bandeira se os caras vieram fazer um reforço aí você vê que não tem nada não tem nada certo essa é a mãe do do do, do voi, né não tem como não tem como a gente fazer um ataque se não tem muita tropa então o hit and run hoje não deu certo, não vai dar certo. Eu vou ter que colocar o escudo aqui rapidinho porque tá voltando minhas tropas, né? Vou dar um random aqui, aqui vamos dar um random dentro do castelo, tá voltando 29 segundos. Vamos dar um speed nesse aqui, logo para voltar logo, por causa do vídeo, certo? e vamos dar um random aqui rapidinho para ver se a gente acha mais alguma coisa então aqui tinha um aqui Hum, tem um aqui olha só vamos ver quanto tem aí vamos oh, tá pensando bom não sei quanto tem cada uma vamos dar um ataque em cada uma vamos aí um ataque no Dark, vou dar um Speed e um ataque nessa aqui também ao mesmo tempo. Certo? Ataque nos dois ao mesmo tempo, vamos ver se vai rolar alguma coisa. Não tem nada. Vamos ver se no outro tem alguma coisa. Provavelmente nada também nenhum dos dois tinha nada. Então o ataque aqui o hit and run não rolou hoje, não vai rolar, não tem como aqui, não tem. Não tem tropas, né? Não temos aí como como atacar as tropas, Vamos colocar aqui o scout ver se tem alguma coisa. Vamos ver aí se tem alguma coisa nele aí. Rapidinho, rapidinho. Último, temos que colocar o escudo Estamos vacilando, coloco o escudo Certo, duas horas Escudo, bom Então Nesse último que a gente deu o scout, Tem 240 tropa Então não deu o hit and run Porque não tem castelo aqui, não tem como Atacar os castelos sem os escudos Aqui não tem, não tem como Fico devendo o run Dessa vez, mundo 744 Parabéns aí Todo fechado, não tem como atacar, não tem ninguém aqui sem escudos, cara, tão seguro aqui sempre. está vendo aí a galera aí, um abraço para todo mundo do 744. Não deu para fazer o healing run eu tô aqui, eu acho que eu coloquei o vídeo aqui, mas eu tô aqui olhando faz um tempinho já e não achei nenhum sem escudo, hein? Esse aqui tem mil vamos tentar o último. Vamos tentar o último. Vamos ver se tem alguma coisa. O último a história. Foi. Vamos ver se chegou. Não tinha nada. Como, como os outros. Colocamos o escudo. Certo. Então, fico devendo aí para você. Não deu. Parabéns pro mundo 744. Falou Brazuca, um abraço e até mais. Falando aqui em update do nosso castelo, estamos fazendo um update aí. Estamos quase chegando aí a 13 mil azurites para colocar aqui no Mystic College, para terminar o número 5 desse lado aqui. Um abraço para você.